Olá, pessoal. Vamos falar hoje sobre um novo tipo de objeto, né, implementado no ES6, no novo padrão do JavaScript, ECMAScript. Certo? É o proxy. O que é que o proxy faz? Muitas vezes a gente tem objetos criados disponíveis no JavaScript, sejam eles definidos na própria implementação ou adicionados em alguma biblioteca que a gente não quer sair modificando fonte, mas queremos interceptar chamadas a ele, modificações em valores em determinados índices ou propriedades dele, ou mesmo com o acesso ou até funções, métodos desse objeto. Então, o proxy nos habilita a fazer isso. Ele substitui o objeto por um outro objeto que será interpretado. Será interceptado, desculpe. Tá aqui um diagramazinho dizendo o que é o proxy. E vamos falar sobre o que seriam essa nomenclatura aí. O target é o objeto que queremos interceptar. É o alvo. O handler é um outro objeto com uma série de funções, de métodos que serão as interceptações que vamos fazer. Ou seja, o handler é formado por traps. Cada trap é uma interceptação dessas. A gente vai ver agora quais são os traps mais comuns, o que é que a gente precisa fazer. Na verdade, estão todos aqui. A gente vai estudar só alguns deles, só três deles, que é o get, set e delete property, que estão em cor diferente. O construct seria quando a gente declara com o new um novo objeto daquele tipo. O apply, quando a gente utiliza alguma função já definida. Se lembre que isso não tem nada a ver com o prototype. Inclusive tem um vídeo aí sobre prototypes que continua valendo. Isso aí é algo adicional. A gente não mexe só nos protótipos das funções, no, na, nas, nos métodos declarados ou herdados de outros objetos, certo? Então, isso aqui é mais intrusivo até, digamos assim, não é que ele mexe mais do que o próprio prototype. O has é quando a gente tem um in. E esses outros aqui, eu não vou falar sobre cada um deles. Certo? Então, vamos em frente. Vamos ver alguns exemplos que fica tudo mais claro. Então, no nosso primeiro exemplo, tá aqui, começa na linha 6, eu estou declarando um objeto com valores. Tem duas propriedades, item A com valor 11 e item B com valor 222. Vejam que tem uma vírgula, ou seja, esse handler também é const, é uma continuação, né? O const é o quê? É o objeto, é o handler, né, que está lá na declaração de proxy. É um objeto com métodos que são interceptações. Então, vamos lá. Primeiro método seria o get. Esse get vai ser a interceptação toda vez que eu tentar acessar esses itens, né, essas propriedades do values, do objeto values. Então tá aqui ele. O que é que eu vou fazer? Ele vai é uma função que recebe o objeto e a propriedade. Eu vou dizer o valor dele é objeto propriedade, né, entre colchetes propriedade, quer dizer, eu estou acessando ele e vou logar esse valor. Eu estou dando um get propriedade igual a tal valor e retorno esse valor como se nada tivesse acontecido. Certo? Então, isso aqui vai somente logar cada acesso que eu fizer ao meu objeto. Então, como é que eu uso isso? Eu digo proxy é um novo proxy usando esse objeto values e o handler que eu declarei aqui em cima, na linha 11. Esse proxy eu vou substituir, no lugar de usar values, eu vou usar esse proxy. Eu poderia até usar o mesmo nome, eu tenho que ter cuidado de renomear primeiro values e criar um proxy usando esse nome renomeado. E feito isso, eu posso usar ele como se fosse todo o código que vier daí à frente,
vai usar esse meu proxy. Então, por exemplo, na linha 13 eu vou dizer proxy item A e vou logar esse valor. Aí ele vai imprimir o que está na linha 7 aqui, esse log, e vai voltar a retornar o valor como se nada tivesse acontecido. A mesma coisa na linha 14. Depois eu pus uma linha em branco aqui na linha 15, uns tracinhos para separar do próximo exemplo. O próximo exemplo é a mesma coisa com arrays. Aí eu estou declarando na linha 19 um array com 5 itens. 1, 2, 3, 4, 5. Os índices são 0, 1, 2, 3, 4. A gente já sabe disso. Estou criando um handler para isso aí, para esse novo proxy. Estou chamando de A-Handler porque aquele ali está global, então se eu não mudar o nome vai dar conflito. Então ele também vai dar um get, e eu estou logando aqui get e o índice, não sei o que lá, igual ao valor. Certo? Na linha 27 eu estou declarando o proxy dele, da mesma forma que eu fiz com o objeto. Então arrays ou objetos funcionam bem parecido. Bom, vamos em frente. Aí estou dando um log. Do proxy 0 vai dar 1, né? A proxy 3 vai dar aquele valor 3, e a proxy 4 vai dar 0, 1, 2, 3, 4, o valor 8, né? Aliás, o 4 e o 8, né? O 3 é o penúltimo, o 4 é o último, e a linhazinha separando. Então, isso termina a primeira parte da nossa listagem. Vamos à segunda parte. Na linha 36, eu estou criando... já estou mostrando alguma utilidade disso aí. Uma utilidade é eu criar valores default, certo? Então estou dando um get, target name. Se o name estiver no target, eu volto target name. Se não voltar, eu tenho um valor default para ele, que é 1, 2, 3, certo? Então isso aqui é o meu handler. Ou seja, é um get também, que volta 1, 2, 3 se o item não existir. Então criei um proxy vazio, sem nada, com aquele handler. Depois povoei ele com item A, item B. Item A1, item B, undefined. Podia ser qualquer valor. Eu estou colocando undefined para vocês verem como funciona. Igualzinho. Console log vai imprimir 1 e undefined. Console log na linha 48 vai imprimir item C. Não existe. Então, no P, P item C deve retornar esse 1, 2, 3, porque não existe. Na linha 38 eu estou dizendo, se não existe, essa interrogação não é... O binário aqui, o ternário, target name ou 1, 2, 3. Certo? Uma linha para separar da próxima parte da listagem. Agora, aqui eu estou criando a mesma coisa com valores genéricos. Estou dando um get, objeto propriedade, né? Vejam que aqui eu não estou usando mais get dois pontos function. Eu não preciso usar assim. Eu posso usar do jeito que está aqui. Certo? O get, ele já sabe que é uma função. Objeto propriedade. Retorna o objeto propriedade ou, se não der certo, default propriedade. Default está gravado. Quando eu chamo o próprio default, ele já está recebendo o default. Na linha 68 está aqui o default, nome sem nome. E a função log que eu tô querendo usar aqui abaixo, né? A log é, se está presente, o nome está em, ou não está em, se não tiver. Certo? E nome é o nome, nome presente, não sei o quê. Então, isso aqui é só para mostrar o que está acontecendo. Na linha 65, eu estou dizendo nome igual a tal nome. E, entre parênteses, nome está presente em default objeto. Ou está em, ou não está em. Certo? Então, gente, está aqui log, aí eu digo o nome é... Diana, ele no início ele não está, né? Porque eu não criei nada. E depois deleto esse nome e logo de novo aí ele passa a não estar novamente. Certo? Então, gente, essa é a terceira parte da listagem. Vamos para a quarta parte, que é outra aplicação desses proxies. Então tá aqui o track change, uma função. O meu handler vai ser 7 e delete property, se lembre que tem esses dois traps, não é? Set é a mesma coisa que a gente já viu. Esse reflect na linha 84 é outra maneira da gente fazer o set, ou seja, objeto entre colchetes prop igual a velho. Existe essa maneira aqui, a gente vai ver em vídeos posteriores como fazer, como utilizar isso aqui, que tem outros benefícios que a gente não vai discutir agora.
Esse onChange seria uma função que ele recebe, a gente vai mostrar como eu passo essa função, né? Eu posso passar a função direta ou posso declarar ela e depois passar o nome dela. Então aqui a mesma coisa, delete property na linha 89, né? Bem parecido. E onChange eu recebo o objeto, a propriedade, o valor antigo e o valor atual. Ou seja, na linha 97 eu estou guardando no MyObject e estou usando esse TrackChange. O TrackChange vai fazer o quê? Ele espera, veja que ele cria um proxy, né? Na linha 93 ele retorna um proxy do objeto e o handler, né? O handler está declarado aqui dentro mesmo e o objeto eu passei para ele na linha 80, eu estou passando o objeto e quando trocar eu quero executar uma função. A função eu vou dizer agora, TrackChange, eu tenho A igual a 1, B igual a 2, não é o meu objeto, tem esses duas propriedades. E a função que espera esses quatro valores, objeto, propriedade, o velho valor, o novo valor, eu estou só logando. Meu objeto mudou de tal valor para novo valor. Pronto, é só isso. Então, aqui eu estou dizendo o objeto é 5, ele era outro valor, era 1, né? Está na linha 97 aqui, A igual a 1. Delete, ele era 2, mudou para não definido. E aqui o C era não definido, mudou para 6. A gente vai ver isso no vídeo logo em seguida. Então vamos lá, vamos ao nosso vídeo de hoje. Certo, então cadê ele? Está aqui. Vocês vão ver aqui. Isso está tudo rodando no Node, proxy, rodei. Ele não cabe tudo na tela, a gente recua um pouquinho. Então a partir daqui, ó, get item A igual a 101, igual a 11, depois 222, com array get, array 148, né, o 0, 3 e 4, 3 e 4. Aqui eu não consigo modificar o código, que eu deixei fixo exatamente uma dessas funcionalidades. Eu vou ter que tocar de novo esse vídeo, porque foi muito rápido. Vamos lá. Ou eu vou pôr uma imagem fixa. Então vocês estão vendo aí uma imagem fixa, certo? Então eu não estou vendo aqui, por isso eu preciso botar para tocar aqui para mim. Então, espera aí. Um minutinho só para vocês, eu peço. Então tá aqui mplayer. Vamos tocar novamente esse vídeo e ele está tocando, eu vou fixar aqui. Então vocês vejam, aqui vocês estão vendo uma imagem parada. Nome undefined, porque não está logo no início, no terceiro exemplo, né? No quarto exemplo. Diana, porque eu setei Diana, então o nome é Diana. Está ali, não está, agora está. Eu removi a propriedade, dei um delete, aí ele mostrou o logo aqui removendo propriedade, depois o nome não está mais, então ele não está em def objeto, undefined, né? Que eu deletei. Bom, aqui mudou de 1 para 5 porque eu peguei o A que era 1 e botei A igual a 5, modifiquei dando um igual, né? Um 7. E o de 2 para undefined porque eu deletei ele. E de undefined para 6, porque eu criei item C, não existia, passou a existir. Bom, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado da palestra de hoje. Muito curta, mas ilustrativa. E passem a usar o proxy, que dá clareza. Lembrem-se que vocês não precisam mexer no objeto inicial. Ele pode estar numa biblioteca, você quer só interceptar e modificar alguma funcionalidade dele. Então essa é a grande virtude do proxy. Espero que tenham gostado. Se gostaram, me dê um like, por gentileza. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal aí embaixo. E muito, muito obrigado pela participação de vocês. Até a próxima.